E aí pessoal, beleza? Tamo de volta com mais um vídeo? PlayStation! Mais um jogo com final de semana grátis, hein? É o Tannenberg, né? Pra quem gosta de guerra, é o terceiro jogo, hein? Esse final de semana tá liberado, hein? Vamos lá? E aí, Mano Brown? Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta, jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Ok, já estamos aqui na página da PlayStation. Eu não sei. Vamos ver como é que é a especificação do jogo. Vamos subir aqui, beleza? Vamos lá. Tannenberg. Atmosfera. Eu falei uma palavra errada. Atmosfera realista da Primeira Guerra Mundial, né? FPS, tático baseado em pelotão, frente oriental expansiva, modo conquista para 40 jogadores, conquista contra boots e pelotões, console crossplay suportável, hein? É, dá pra você jogar com qualquer plataforma. Cadê seus estudos? Você é maluco, é? Dá pra você jogar com qualquer plataforma, né? Beleza? Vamos lá, favorito aqui, né? Vamos, né? Vamos adicionar aqui na biblioteca, né? Beleza? Shit! Ué? Opa, vamos adicionar na biblioteca. Beleza, esse final de semana tá gratuito, hein? Ah, lembrando, você tem que ter a Plus pra jogar ele, beleza? Ah, fala merda! Mais um vídeo de guerra, hein? É o terceiro essa semana, hein? Vai estar disponível esse final de semana, beleza? É isso aí, pessoal. Se você gostou da dica, dá um joinha, compartilha, inscreva no canal, hein? É nóis, Dalan. Fui. PlayStation.